em jogo para você ligado na Globo. O árbitro do jogo é o alagoano Francisco Carlos do Nascimento. De Minas Gerais, o primeiro bandeira, Márcio Eustáquio dos Santos. Do Espírito Santo, Catiúcia Mendonça. Os árbitros adicionais atrás dos gols, Charles Ferreira e também o Fábio Felipe, que é do Paraná. E aí na base do lançamento. Vai para o arremesso lateral. Faz a abertura. Pode chegar cruzando. Bola para a área. Tocou mal, tocou de presente. Everton Ribeiro. Por muito pouco não faz o gol. Gabriel. O que poderia ser um arremate para o gol? Acabou sendo um passe. Acho que ele não quis ajeitar, né? Vai chegar a bola limpa. Posição legal na observação do bandeirinha. Foi na bola o toque. Olha que jogada, hein? Pode ir pra dentro e concluir pro gol. Pro gol! Um a um no placar. Boa bola na entrada da área. Arrascaeta vai levar para o fundo. Felipe Luiz. Disparou lá pela esquerda. Joga lá para dentro da área. Ronaldinho. Boa bola. Arremesso lateral. Aí é que é o perigo, ó. Que passe. Houve um desvio em escanteio. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Ele marca a falta. E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo.
pode até arriscar o chute. William Arão. Rodrigo Caio. O jogo está tenso. Não consegue chegar no campo de ataque e criar a chance de gol, porque abusa justamente dessa ligação direta. Está saltando o meio de campo. Aí dificulta para os atacantes. Cruzamento feito para dentro da grande área. Ronaldinho. Olha o perigo. Vai bater ou vai cruzar? O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Bruno Henrique. Bateu para frente, a bola está em jogo. Pode até arriscar o chute. Encara a marcação, vai para o lance individual. Faz o lançamento para o campo de ataque. E vem com perigo. Olha o perigo. Arrascaeta. Gabriel. Everton Ribeiro. Vai fazer o lançamento buscando o campo de ataque. Felipe Luiz faz a bola esticada. A defesa tira. Boa bola na entrada da área. A defesa consegue cortar. Bateu para frente, a bola está em jogo. Tocou mal. Não tem mais jeito. Apita o árbitro Francisco Carlos do Nascimento.